Boas, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live. Eu estou-me a passar. Vejo o meu amigo Trashtunes a jogar World of Warcraft. Viro-me para o Roricano, está a jogar World of Warcraft. Epá, porquê? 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 Vai ser para o mês, para o próximo mês, a próxima expansão. E eu tive basicamente 2 anos, malta, 2 anos, a última expansão considerada a melhor de World of Warcraft por instalar. E eu estou-me a agarrar para não instalar isto, porque isto é para, percebem, não sei o que é que eu quero dizer. Sejam bem-vindos a mais uma live, eu estou assim meio cansado hoje e não digo coisa com coisa, deixa-me só cumprimentar aqui vocês, Sensei, bem-vindo, Speedmanic, Seixas, Nuno Pereira, a reta final continua, Tiago Vicente, boa noite, e vocês a gozarem com as retas. Pemi, Nuno Pereira, e virar aquela de Viseu com Z, boa. Está tudo bem com vocês? Joga, Parreira, joga. Como é que é, Ianeves? Está tudo bem, meu amigo? Toxic Chimpanzé, olá. Just do it. Ah, vocês querem. Mas vocês têm noção se eu começo a jogar World of Warcraft? Vou começar a dizer assim. Malta, hoje que não me apetece, não me apetece fazer live e depois vão me encontrar na Battle.net. Ou então... passamos, em vez de Dark Souls, passamos a fazer as quests do World of Warcraft. Por acaso, estou a pensar, malta, estou a pensar se é da tentação. E vocês querem, vocês gostavam de ver a jogar World of Warcraft. É um jogo que já tem muitos anos, já é tão antigo. É tão milénio passado, World of Warcraft. Não, não. Não, ainda é deste milénio. Já estava a dizer que eu já tinha sido. Sim, em 2004. Hoje é antiguíssimo. Se começas com um, ainda é pior que o Dark Souls. Pois é, Seixas. O problema é que eu tenho uma expansão inteira para fazer... mesmo que faça as storylines, as quests, pronto, que se faz bem, ou relativamente bem. As raids neste momento, em Looking for Raid, também se devem fazer, para a gente completar.
E depois estava preparado para a nova expansão, não era? Não sei, malta, não sei. Não sei. A minha cena com o Lovecraft é que eu depois quero ir ver as raids e é aí que a gente se perde a fazer raids. Não sei, não sei. Como é que é, Razer? Está tudo bem, a nossa jornada continua. É verdade, amigo. Deixamos já aqui carregar a posição, que ainda não carreguei. Não sei para onde é que a gente vai hoje, porque estamos em território novo. Ontem ficámos na mais um boss. Já estamos a fazer bosses em DLC. Antes de irmos para o boss final. Portanto, faltam-me aqui os guias hoje. Onde é que anda? Onde é que anda a Perse? Onde é que anda o F7 ou o Sírio? Eu, se chamar o nome deles e invocar. Sírio, estou-te a invocar. Já sei que ele vai responder de imediato, que ele é o Matrix. Ele... Querem ver? Digo eu. Ontem aconteceu isso. Invoquei-o e ele apareceu. Tenta ser terrível. Vai para qualquer lado, menos para Azeroth. Oh my god. Não sei. Não sei. Bora lá. Malta. Ai. Eu já não tenho idade para. Já não tenho idade para focinguice. Estar ansioso com os jogos. Já há muitos anos que eu não vibro. Gosto muito de jogar e isso, mas já não é aquela cena de estar no trabalho ou em qualquer lado e ficar arrepiado só de pensar que quando chegar a casa vou jogar um jogo. Gostava até, essa sensação é muito boa, mas pronto. Acho que é da idade. Então, hoje ninguém dos invocados, ninguém vem aí. Não andei a Perse Maria. Vamos lá. Bom, o que é que a gente viu daqui? A gente veio dali. Chegámos aqui a esta nova aldeia. De estátuas de pedra, não faço ideia. Ah, ok. Ontem tínhamos dito para falar com o cogumelo gigante. Olá, senhora! É uma cagamela. But Princess Dusk is here no longer, snatched away by that horrifying primeval human. And so I must ask, couldst thou once more play the savior? Claro que sim. Thank you. I am Elizabeth, guardian. Não, tu não és Elizabeth, tu és um cogumelo. Godmother to Princess Dusk, I shall assist thee to my utmost, for I am one with the sorceries of Uruseel. Olha, já chegaste tarde, eu invoquei, está há 3 minutos anteriores. Deve estar aí com um lag no teu sistema de Matrix, Sírio. Ok? Vamos lá trabalhar. O que é que temos aqui para comprar? Repair Powder. Ah, é nessa, há muito tempo que eu não, que não. Vale a pena comprar aqui alguma coisa? Há muito tempo que eu não reparo as armas. Pronto, não sei. Qual é que é? O teu jogo favorito? Para ti todos os jogos são favoritos. É, o jogo que estás a jogar no momento é o teu jogo favorito, amigo. Epá, eu hoje confesso-vos que estou estupidamente cansado, malta. É um esforço do caraça estar aqui porque estive muitas horas seguidas agarradas ao computador sem pausa. E então os meus olhos parece que me vão saltar das órbitas. Guts and Glory? Ah, nem Siri nem eu. Jogámos demasiados jogos na nossa existência. Vou fazer um top rígido. Ok. Siri, orienta-me lá. Antes de fazer o OO. Vamos, presumo, sempre em frente. Impressão minha, ou estamos a ir para o lobo? Posso ir. Ah, não. Royal Wood. É diferente, não é? Oi, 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 oi,
Como é que é, Perse? Perse Maria, como é que é? Opa! Epa! Eia, vai! Eia, com caraças! É tudo ao molho! Já vi que estes gajos batem que nem catrapilos. Ok, eles enterram o martelo e quando tiram o martelo do chão. Ok. Engraçado, tá? Já foste, né? Já foste, né? Mas vou morrer aqui perto, que é para recuperar. O rei vai nu, pá. Pois estou nu, tenho que me vestir. Nem me lembrei. Nem me lembrei. Pera, antes de tu chegares, estávamos aqui a discutir se a malta se junta. Pir. Percebes? Já viste que está aí na moda outra vez? Enfim, bom. Não, obrigado. That's what she said. Ora bem. Não sei o que é de vestir. Antes sempre com quase que a black, mas pronto. Mostrando aqui o guito para o vice. Uou, estás a dizer isso? Uma semana de coisas fixas do que o uou. Está bem. Quem fala assim. Sério, vai-te a lixar, amigo. Vai-te a lixar. Aposto o que tu quiseres. Se o uou saísse para a Switch, desaparecias do mapa. Ok? Exatamente aquilo que disseste do Fortnite. Ia perder essa aposta? Sabes que eu já vi porcos andar de bicicleta, não sabes? Bom, bora lá. Mas é trabalhar e falar de coisas que interessam. Compraste sim. Estás a dizer que não compraste é porque compraste. Até o meu. Bem, estes chavaladas têm cá um alcance, meu. Olha isto. Deixa-me lá aqui, mas é perceber onde é que a gente anda, o que é para ir e caraças. Andam com baldes e não sei o quê. Escondem-se atrás das árvores. Oh, majerico. Tu sim, agricultor. Mas já foste outra vez. Ok. Devem ser muito bons esses jogos. É daqueles que tens que
carregar rapidamente os botões para fazer as coisas acontecerem. Bom, eu devia ter bancado estes 30 capas, porque estes gajos têm o alcance que as forcas muito grandes. Agora já não sei onde é que estão aquelas por aí, mas pronto. Acho que foi aqui para baixo. Bem feita. Eu disse-vos. Já estão ganhando alcance, meu. Bem, vou buscar as minhas solos e vou bancá-las. Jogavas o Madden há 10 anos, porque não tinhas dinheiro para o preço. Tenho que comer qualquer coisa. Deixa-me lá aqui ver. Acho que não dá. 47. 47, preciso de mais dois destes. Não sou o Zeca. Ai, estou mais forte. Bom, bora lá. Qual é que é o boss que vamos aqui encontrar? Perse. É grande esta área, não sabes? Trash, obrigado pelo teu host e sensei também. O Guardian. E o que é que tens a dizer sobre o Guardian? É um boss acessível? Devia ignorar esta bicharada toda? Se calhar também colocava ali os 10 flascos, não era? Isto é a torre nova ou já ou é daquelas que já cá andamos? Só não é acessível se tiveres o modo do contract. O que é isso, o modo do contract? Não sei o que é. Explica. Então não dá para entrar aqui dentro? É lá. Será para puxar o elevador isto? Já vi que este gajo tem. Onde é que vais?
Como é que é, Pips? Ah, existem mods, mas isso é para PC, estou a jogar na PlayStation. Que gajos marados estes, já me esqueci deles. O trás de não ver. Isto tem é efeito de ontem. Oh fucking god. Mas é como ontem. Não, pá, eu agora perdi a noção do espaço. Tipo, o que é que aconteceu? Caí para trás. Gostas muito de cavar, não é? Foda-se. Caraças, meu. Nunca é que eu digo-vos como é que é. Senhores pastores. Não deixam atacar primeiro. Ah. Porra, mano, estes gajos são mesmo. São mesmo beras, meu. Fogo. Já vem dois atrás de mim. Ah, o outro lá atrás, que é que ele quer? O que é que tu queres, pá? Joelhos. Olha aqui o teu amigo, olha aí. Oi, que agora ele vê com ela nos costelos. Calma. Bem feita. Um bocado já não tem flascos. Ok, para aqui tenho que trazer mais. Porra! Dói, não dói? Não acredito. Oh, esguece. São duros e não dão solos nenhumas, meu. Sacanas. Isto é mesmo um mato do caraças, meu. Portanto, aqui estamos conversados. Ali embaixo está um matelão. Começar a conhecer aqui o terreno. Bem, isto é uma cena aberta. Para aqui, para aqui. Para baixo. Ali mais uns. Ok.
Sei lá. Mas é maluco. Estavas a pedi-las. Estavas a pedi-las. Agora esqueci-me deste ataque. Não! Ainda por cima não tinha garrafas. Estou skin, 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 já não há mais nada para ninguém. Ok, lá ver aqui isto. Pois, o fato está aqui todo espalhado, não é? Uso humanity. Para quê? Para quê, Persa? Assim morro, eu sei que recupera energia, mas depois se morro. Oi, eu vou usar uma Manity. Eu uso. Eu estava a brincar. Quem é aquele bicho? Aí vais para o Calimete. Man, quem é que é o Calimero? Sei lá o que é o Calimero, meu. Eu estou a explorar, queres que vá para onde? Aí vais para o Calimero. Então, queres que vá para onde? Oh, caraças. Isso. Espalhar não só comprido. Ah, então, mas tu deves dizer para não ir primeiro ao Calimero, pira onde primeiro? É, estou quase no início outra vez, né? Ando aqui a explorar esta porra toda. Oh, já foste. Não, dá quieto. Not yet. Dá para ir aqui para cima, é isso? Estão ali mais aqueles gajos. Quantos bosses é que são aqui? Portanto, esta área é um DLC, é isso? Como é que se chama o DLC? São três. Fixe, era haver aqui uma fogueira, não era? Matei-te? Não. Agora me matei-te. Aqui cá para baixo. Ele está à minha espera. Eu já estou morto, malta. Estou apenas a ver até onde é que chego. Ah! Fazer aqui um Hakuna Matata aqui em cima. Ou o que é isto? Aqueles já me viram.
Vamos detonar! Vamos detonar essa porra a 100%, sim! Bom, vamos lá fazer isto como deve ser. Expliquem-me lá para que é que servem estas souls dos bosses, malta, que eu nunca utilizei. Enfim, aí eu tenho Bad Humanities. Armas? Ok. Okidoki. Bom. Bora lá então matar o quem? O... Quem é que ela disse? Qual era o boss? O Calimer? Nice, Sirio. Dá para fazer isso tudo? Então, já é muito pessoal que quer o meu rabo agora aqui, não é? É, porque é que eu não acertei nos dois? Vá, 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 vá ver. Só vou matar estes. Estes que me se atravessarem à minha frente. Não vou andar. Os gigantes. Bem que podem andar aí atrás de mim que eu não quero saber. Vamos para o outro lado. Tranquilamente. Procurar então o Calamet. Calamet. É aquele dragão preto, o Calamet. Estava a fazer este caminhozinho sem enfrentar ninguém. Já acaba por descobrir aqui a manha. Olha, pois é, tenho ali para invocar. Se calhar vou invocar um gajo para me ajudar. O que é que vocês acham? Ali antes do Calamar. E assim... Ah, eu não posso, eu estou a jogar offline. Ah, mas posso... Mas posso chamar um... Mas posso chamar um NPC, não é? Estava ali atrás, só que eu já não sei se consigo lá ir. Para me alugar, tu vais embora. Oh, foda-se! Como é que foi isso? Como é que eu nem vi o chão, meu. Que parvo isso. Já vi que vamos fartar de correr neste. Ei, que parvoíce tão grande, meu. Estava a jogar bem, meu. Mas eu fiz alguma coisa de mal. Porra, simplesmente o chão desapareceu debaixo de mim. Até acho que foi bug. Mas pronto. Contrariar o jogo. Aqui, tem algum segredo?
Estou a achar muito estranho esta coisa aqui, estar aqui isto. Será que tenho que fazer alguma coisa, malta? Está-me aqui a falhar alguma coisa neste? Algum puzzle? Ou assim? Tenho que ter a cuidado onde é que meto o rei dos pés. Bom, tentar perceber o que é que aconteceu aqui. Aqui está um caminho. E eu morri para aí aqui. Ah, olhem aqui onde eu morri. Inteligente. Tinha que saltar isto. Ok. Ali ao fundo está mais qualquer coisa? Ou não são? É os caras da armadura deste gajo, não é? Opa! Opa! Isto está para saltar? Ou aquela onda da bait ali em cima? Ah, tem que ser. Isto é muito perigoso, malta. Isto é muito perigoso. A armadura está mesmo toda espalhadinha. Ok. E será que é alguma coisa de jeito a armadura? Não sei como é que se chama já. Não sei como é que se chama mesmo. É o Gordon Helm. 41. Ainda é mais pesado, malta, com o Sun Helm. Olha aí. Ainda é bem mais pesado. Oi? Estavas aqui a fazer? Neste cantinho bonito. Há aqui um caminho. Mais um bocado da peça. Elizabeth Mushroom. Clipes do quê? Bom, ver onde é que meto os pés, não é? Aqui por cima, frente de coisa. Os gajos estão a varejar as árvores? Sério? Ai, tesouras, mas que bem! Venha lá, a tempestade está a acontecer. Que é isto? Um
Cena preta. O que é pena, sensei? Estás triste porque, rapaz? Conta lá. São mulheres, tadinhas. Caraças. Mas tem cá umas tesouras. Ai, que fail. Jesus. Muito giro estes bonecos. Por acaso, estes inimigos são muito giros. E a grande castelo. Aquilo foi onde andámos, não é? Gold coin. Rapazes, eu não quero nada com vocês, vocês são os tipos bem porreiros. Não vale a pena virem atrás de mim, que eu não quero, ok? Combinado? Vamos ir já diretamente para o boss. Oi, está ali um pequenito à minha espera. Anda cá! Anda cá! Anda cá! What the fail? Ponto lá em baixo. Tal, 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 tal. Então, vocês ainda aqui andam. Os guys. Foda-se. Eu vou desistir deste jogo, malta. Sério, man. Estes gajos. Fat rolling. Como assim, fat rolling? Não, estou pesado. Então não conheces aquela história do gajo que atravessa o precipício e quando chega no fim dizes que desiste e volta para trás? É, tipo eu. Há sempre alguém para me dar uma borda da escada, meu. Fosga-se. Caraças, meu. Parem lá de usar que split. Já faz 10 anos. Sírio, sabes o que é que te faz ficar velho? Eu vou-te explicar o que é sentir-te velho. É receberes o mail da Atari a oferecer-te o Tempest. Isso sim é sentir-te velho. Ok? Qual é o preço? Eu não sei se está bom ou se está mal, se é um remake, se é um. Se é um clássico, se é um. Não sei. Não abri. Mas está aí para trazer. E hoje também me ofereceram um jogo que eu ia trazer depois para a noite dos indies.
Me pareceu. Os gajos invocam que é um jogo tipo a Spectrum. Parecia-me ser o Dizzy. Lembram-se do Dizzy? Mas não tem nada a ver com o Dizzy. Mas parecia-me assim o side-scrolling 2D. Estas tempestades estão muito fixe, malta. Fogo. E agora já chamámos os primos todos e não sei quê. Ah, aqui, para todos. Liga. Ainda por cima estes gajos não. Foi os tais dois que me mataram, aquele gigante. Tenho que ter cuidado. Ah, não tem colhas. Na. Isso, anda para trás. Sem olhar, isso. Por acaso não gosto nada de cometer duas vezes o mesmo erro, mas era o que ia acontecendo agora. Olha, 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 olha. Vou matar aqui um meu bichito. Anda cá que agora não foges, cabrão. Disto. E vocês? Vocês vão se lixar, ok? Tchau aí. Ui, que eu tenho que voltar para trás. Peraí, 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 amigos. Ui, que jabardice que vai para aqui. Ia entrar aqui? Está-se bem? Não. Está ali uma campainha a tocar. Puxá-los para aqui, não é? Como é que é, Gonçalo Teixeira? Estás bem, amigo? Siga. É lá dentro. O ponto do dragão. Oha! Ok. Ah! Ah! Isto é os elevadores? Não. Pois. Aquela outra torre. E uma fogueirinha aqui, não há? O que é isto? Devia ser um atalho lá para aquela torre, não era? Já merecemos aqui uma fogueira, malta. Está ali a fogueira. Olha ali. Ou não é uma fogueira? Quem é aquele? Quem és tu, Jacó? Let me guess. Ah, let me guess. Snatched by a shadowy limb and dragged off to the past. How do you answer? Yes. Yes, of course. Exactly what happened to me. We are both strangers in this strange land. But at least não há máscara dele, é o coisa, como é que ele se chama? Oh, os gajos vendo bastas cenas destas. Train nice. Ok, humanities e carosas. Oh boy, e setas. O Cid está-me sempre a chatear para comprar isto, mano. Vamos lá comprar aqui esta porcaria, meu. Ai, setas aí para mim. É o V, sim. So long. Ali é boss, malta. Isto é para onde? Oh, temos atalho. Olhem aí. Olhem aí. Olhem aqui. Quer dizer que eu agora posso ir direto para o boss. Quer dizer, se eu morrer lá embaixo. Isto devia funcionar, ou já estiver lá em baixo, a princípio eu já o consigo chamar cá em cima, não é? Já o consigo chamar agora se eu morrer aqui, não é? O Dark Knight faz dezenas. Será
Será que já dá para ativar? Agora do outro lado. Bom, vamos lá então ao boss. Um espantalho? Não é o espantalho. Quem és tu? Oh, Deus. É o Artorias? Este é o Artorias? Bonito. Ah, este é o Artorias, o dono do Sith? Opa, suas vezes. É daqueles que estica o braço e bate-me sempre, é? Bonito. Bonito serviço. Mas queres que é que eu lute com ele só com uma mão, é? Só para ser igual a ele? Se quiseres posso meter uma perna às costas. Bom, à partida, tenho já acesso a ele, por aqui. A não ser que o jogo mais uma vez me vá trollar, não é? À partida entro aqui na torre e tchau, vou lá para baixo. Já dei a volta, já o ativei lá em baixo uma vez. A magiazinha. Olhem aqui. Que era isto que eu vos estava a perguntar há bocado, estão a ver? Já está o sino a tocar e o caraças. Vai-te a lixar, meu. Oh. Não, tem que dar aquela volta. Ah, assim está bem. Ah. Assim já é outra coisa. Assim já é outra cena. Ok? Aqui o boss dit. Vá, tchau, amigo. Vamos lá matar este sacanoide. Parece-me fácil. Todos eles assustam ao início. Então, Valverde, obrigado pela tua subscrição. Espera aí, vou ali buscar minhas soldes primeiro, tá? Oh, rapaz, calma aí. Este gajo é todo torto, meu. Bom. O braço esquerdo dele está morto. Estava a dizer, Valverde, obrigado por teres dado following ao canal, ok? Agora vou assim. Ele está a ter estado a combater. O que é que eu tenho a ver com isso? Se ninguém acabou com ele, eu acabo.
É que vinhas só de lamprar. Então. Death? Já estás a fazer futurologia? Bah. Sei lá, o Artorias vai morrer só uma vez e chega. Não sei se é de ir assim. O que é que eu tenho equipado? Acho que parece-me bem estes anéis. A questão é que vocês são tramados, mano. Vocês estão sempre a torcer pelos bosses. Ó, Pedro, se tu estás sempre a torcer pelos bosses, mano, é impossível, mano. Sério. Mas tudo bem, eu compreendo. Já lhe começa a perder o medo. As suas ali caídas são 400. Nem sequer. Nem sequer te dói ao trabalho. Ouviste a Perse, Razer? Faz uma chapada que tu vais ver, rapaz. Ficas logo sem teres a necessidade de lavar os dentes logo de seguida. Viste? Olha a Perse, vai aí. Aí, mantém a Perse Maria, tu vais ver. Ah, posso tirar. Posso tirar isto. Posso ir tirar. Eu daqui a bocado vou, mas é matá-lo nu. Está a suar, coitadinho. É uma boa forma para poupar na pasta de dentes. Está mais rápido, não está agora a levantar-se? Vejam lá, senão eu luto com ele nu. Já não era o primeiro. Bom. Siga para Bingos. Matar este desgraciado. Ok, duplo golpe, né? Quer dar outra? Pois, eu te peito. Eu percebi. Põe-me muito jeito ainda. Muito jeito dele. Está aqui com os slowdowns fatelas, meu. Está frio, tá?
O gajo não se retrai com as minhas porradas, meu. Fuck. Ah, mano, mas que raio, estou-me a enganar nos botões, meu. Quero rebolar, bebo. Quero beber, rebolo. Xiça, anda cá. Outra vez. Que é aquilo? Ah, filha da mãe. Bom. Melhor try até agora, ok? Vamos lá. Quase bem, quase bem. Os bilhetes para a Comic Con Toxic Chimpanzee são estupidamente caros. Eu acho que eles andam a se esticar um bocadinho. Mas devem estar a pensar que lá o Rock in Rio, mas pronto, como esgota. Acho que um bilhete de um dia é para aí uns 70€, assim uma cena. E bilhete de 3 dias ou dos 2 dias é tipo. Boé, 100€. Uma coisa assim. Depois depende se queres o bilhete só para entrar ou se queres ir fazer meet and greets com os atores e com os youtubers e não sei o quê, percebem? Portanto. Eu acho que é muito caro, é muito caro. Vocês vejam na FNAC, procurem, os preços são estupidamente caros. Eu não sei se é 70, mas olha que não é muito longe. 60 é para aí, Femi. É muito puxado. Ah, aquilo não é só videojogos, tem videojogos, tem séries, né? Eles trazem alguns convidados internacionais. Eu acho que é muito puxado. É muito puxado. Mas pronto. Sim, Topsy, faz só um favor, não escrevas em caps que o pessoal não curte ler. Eu também não gosto muito de ler. Sendo, parece que estás a gritar comigo, todo mal disposto. Que não é o que estás a fazer, não é? Mas sim, mas lá está. Não sei para que é que a gente se queixa, porque aquilo esgota. Portanto, e mais, quando era no Porto, conheci muita gente que foi para o Porto. Ainda tens que pagar transportes, alojamento. Alojamento, alimentação, portanto, não sei. Oh, come on. Falhar golpes não, meu. Baza. Esta é uma espada. Não, man. Epá, eu sabia que ele ia fazer este golpe. Não. Faz-se, meu. Por exemplo, os meus cunhados foram lá o ano passado, ou há dois anos. Foram há dois anos, tinham alojamento de borla, vai comer, porque tinham familiares, pagaram só o transporte para ir, e os bilhetes. E vieram de lá maravilhados, disseram espetacular, isso aqui, tiveram lá tipo um dia. Portanto, acredito que seja fixe. Até amanhã, Siri.
Ah, come on, como é que és gajo, uma serva? Acho que sim. Seixas. Eu acho que, não sei se era 70, eu estou-vos a dizer 70 que eu acho que é. Vocês vejam, procurem lá aí. O Ticketline ou na FNAC. Na FNAC eles têm, só se é mais caro que ser na FNAC. Eles também têm aqueles caixas de experiência, todas bonitinhas para oferecer, não sei o quê. Vejam quanto é que é o bilhete simples. O que é isso, VSR? Não sei o que é, Sírio. Sabes qual era um jogo que eu gostava, Sírio? Que saísse na Switch, uma versão remake, vá. No outro dia estive a pensar nisso. O Solomon's Key. Tenho muita saudade desse jogo. Ah pá, ah pá, ah pá. O gajo é esperto, mano. O gajo vê-me. Olha aí, aí arrebenta com as costas ao homem. Sei que há sequelas na NES. Eu não jogava na NES. Who cares? Who cares? Eu jogava no Spectrum original. Era muito divertido. Já na altura, um jogo que dava grande liberdade para meter pedras e tirar os cubositos das plataformas. Olha que na altura... Na altura não era todos os jogos. Basicamente davas para fazer as tuas construções, não era? Dos caminhos. Já outro dia, quando estava a jogar o Boulder Dash, eu tracei para a Noite dos Índios, estava-me a lembrar do Solomon's Key. Outro que eu gostava que olhassem, agora estamos numa nostalgia, o Karnov, era um jogo que eu adorava jogar, mas já não era capaz de jogar o original, obviamente altamente datado, mas o conceito do jogo era muito giro. E depois, claro, o meu Myth do Amiga. Já mais recente, um dos últimos jogos do Amiga. Enfim, não te quero pôr a chorar, Sírio. Vai-te embora. 60€ um pack FNAC, não sei o que traz, Seixas. Pronto, 60€. Menti, não era 70, era 70. Vês? Eu tinha a certeza. O passo geral, 4 dias, é 75. Eu vi mais caro, só assim mais qualquer coisa. Se não me segui, foi há 32 anos. É, tipo, foi quando eu nasci, mais ou menos. Está ela por ela, não é? O passo geral vai 35 a 65. Pois, lá está. Porque depois tens os meet and greets e tens um... Acho que tens um cascol ou uma treta qualquer que eles oferecem. Exato. Eu não sei se esses bilhetes são os mais... Não sei se esses bilhetes... Ah pá, fosga-se, man. Mas como é que ele me atinge sempre com este? Golpe da xixa, meu. Ainda me atinge com este. Ah, porreiro. Ah, nice. E deixaste-me curar, ó Zenab. Ahá. Querias, não era? Mas convém também começar a dar na verga, né? Senão não vale a pena. Estar aqui a dançar à frente dele só vai enervar mais. Não, olha para isto. Isso, rebola para lá. Ahá. Ui, caroças. Esta foi nova. Pensei que ele ia fazer a explosão de sabores. Ah.
Três vezes, vai a quarta. Agora aí, homem. Estou-lhe a apanhar os golpes. Desfiar, mais ou menos. Já lhe apanho o jeito. Ainda estou pesado. E agora? Estou pesado? Estou pesado ainda? O shield. Preciso do shield para recuperar mais rápido a stamina. Olha lá as setinhas em cima. Só por isso. Não, não era para dar PR, já te expliquei. Muito mais rápido. Ah, então, o gajo não morreu. Olha o jogo, dá-me treta, olha. Até eu atingi os dois. Pronto, eu tiro o shield. Está melhor assim? Aí, parece um canguru agora. É? Era isso? E agora isto, caraças. Olha lá, tudo nu. É assim que matam bem os bosses, é gozar com eles. Estou doentíssimo, Razer. Doentíssimo. Olha lá. Preciso de comer. Estou muito magrinho. Estou anorético. Mesmo. Ah, não era eu, era a Perse. Realmente grande a diferença. Come here, baby. Too slow, man. Excesso de confiança. Caraças. Cada barra da escada. Ah, porque é que eu só estava com uma mão? Anda burro. Ai, caraças. Não. Olha, andamos aqui a dançar os dois, é? I see that coming. Porra, não lhe dou caso para nenhum. Ah, não. Não. Não é justo. Ai. Esta passou mesmo à minha frente. Caraças, outra. Deixa-me... Não. Preciso de espaço. A sério, preciso de espaço. Vai, vem cá agora. Não para o seu lado. Mais outra vez? Mais outra vez? Oh, rapaz. Bateiro. Ah! Não deu tempo. Não deu tempo. Não deu tempo. Gostei. Gostaram desta coreografia, desta dancinha assim aos dois? Segunda fase. Isto é uma segunda fase. Foi boa esta atrás, não foi? Foi divertida, pelo menos. Realmente o boneco é assim mais ágil. Dá para brincar melhor com ele.
Siga outra vez. Vocês dizem que este... Ainda por cima, é o primeiro de três bosses. Este é o mais fácil ou o mais difícil de todos? Um, dois. Guarda é mais fácil. Ah, vai-te a lixar, meu. Nesta parte tu tinhas que saltar. Isto aqui é uma espécie de segunda fase, é? Ele fica mais OP. Ah, não podes falhar o primeiro golpe, meu. Ah, não! Bem, respect. Boa. Bem, estou todo a suar os dedos, malta. Não! Sacana é mesmo sacana, pá. Fosga-se. Não falhes estes golpes, parreira. A sério, não falhes. Comete sempre os mesmos erros. Ora! Ok, ganancioso, né? Pois levas. É
A cena gira é que eu já lhe topei os movimentos. O gajo já está desesperado, não é? Pronto, Deus, amigo, até à próxima. Manda postais, tá? Muito fixe. É fixe quando a gente percebe qual é que é o padrão, vá lá, de ataques deles e consegue. O primeiro combate com este gajo, nem lhe tocamos, e depois no último ele quase nem nos toca. Quer dizer, tocou-me. Mas já, está fixe. Bom, malta, preciso de uma fogueira. Não há aqui fogueira. Eu e as fogueiras, não é? Portanto, nós viemos de que lado? Não sei, não é? Bora lá. Este será o caminho? Ok, isto é mal... Ah! Ok, e agora? Ok, já vi lá o fundo da fogueira. Está aqui alguém a chorar? Bom, seja como for... Ah, 51, espera aí. Deixa-me fazer level up. Fogo, já pedem 50. Level 91. Bom, sendo assim, temos todas quase a 40. Então, aqui uns babosos. Aí, man. E agora? Temos aqui outra porta fechada, será outro boss? Logo aqui de seguida. Depois também temos aqui esta torre. Vamos aqui primeiro espreitar em cima. Ver o que é que isto. Eu acho que não tem level cap o jogo. Que sons, man. Está aí o pessoal lá a afiar cenas. Ok, isto aqui o back sem saída para aqui. E para aqui. Porta fechada. Locker. Quem é que anda para aí a afiar cenas? Então, isto será para ir, provavelmente depois de matar todos os bosses. Viemos daqui. Ok. Ah, os soft caps é aquilo que eu tenho andado a fazer, que é sobes um nível, mas sobes um nívelzinho só na estatística em questão. Isso é que é o soft cap. Acho que o nível da personagem em si, acho no Bloodborne, não me lembro se tinha. Isto é boss, malta. Não sei o que é, mas... Oi! What the fuck? Duel Ruins? Ah, isto é cenas online. Ah, ok. Ok, ok. Ok, leaderboard. Isto é arenas, não é? Para o pessoal andar à porrada. Está bem. Então, resta-nos ir para ali, para o sítio. Mas 715 deve ser levar... Pois, é uma média, ok, é uma média de 100 níveis por New Game Plus, não é? Mas ninguém sobe acima, não sei, Perse. Porque acho que o Rurikan estava a dizer que... Ah, isto foi com o monstro que comeu um bocado. Estava a dizer que, jogou, que acabou o jogo em Game Plus a 8. Se ele subir 100 níveis por cada Game Plus... Não sei, né? Não sei como é que funciona. Malta, de repente parece um Half-Life. Os. Como é que se chama aqueles. Os Crab, qualquer coisa. Tem os caranguejos na cabeça. Abre isto. Headcrabs, isso. Já não joguei há tantos anos o Half-Life. Já não me lembro. Oh, isto está desligado. Fuck. Mentira. Sabem o que é que isto me faz lembrar?
aquele vídeo dos gajos a correrem no meio da rua. Aí a gritos do coração lá para baixo. Tudo lá para baixo. Olha aí. Oi? Espera aí, bati-se, meu. Vai dar merda. Vai dar merda isto. Vai dar merda. O gajo veio atrás de mim. Oh my god. Sabe tão bem ter aqui uma fogueirinha mesmo onde a gente morreu. Ah, e admiras-te que há pessoal a fazer isso, Percy. Agora não me deixas. Eu não te topei. Yeah. Oi. Ok, temos aqui caminho, caraças, já estamos encruzilhadas outra vez. Será que era por aqui? Ali por cima também dava para ir. Ok, lá por cima tínhamos ali uma cena para apanhar, não apanhamos. Aqui para baixo podemos ir para ali. Para cima. Ah, tínhamos que andar aqui um salto para ali para baixo. Olha, dá merda. Vai dar merda, não vai? Pensavas que me tinha esquecido de ti. Está-se bem? Oh. Very good carving. Okay. Quem chora aí? Que labirinto. Isto é tudo DLC, malta, está fixe-me. Parece mesmo. Uma pessoa nem distingue isto do jogo. Portanto, nem sequer. Está muito fixe. Estava integrado no jogo, parece-me. Opa! Oh shit! Ai, deve ser meio Dragon Ball style. E eu sem escudo, né? Bonito serviço. Oh, já foste. Já foste para Harovski. Ou então não, isso, não dispares. Não dispares que não é preciso. Porquê que eu ainda estou nu aqui, né? Este tem cara de explodir. Ah, parecia. Estava todo aceso o gajo.
Não sei, estas cabeças luminosas. Rabis. Tem mesmo aspecto de quem vai explodir aquela treta, meu. Olha para isto antes. Isto vai dar merda, mano. Isto está mesmo a pedir. Ah, não tenho. É pá, que burro, meu. Eu não tinha. Não tinha. Stamina. Bem? Pois é, por cima estou a jogar offline, não tenho as dicas da malta. Está lá em cima um gajo. Gajo daqueles. Que ainda não tem o escudo, né? Tanta tralha que eu tenho, meu. Diferença, raio do peso. É por aqui que eu tenho que ir. Ah, como é que tem saída? Tão mal, o que é que se passa aqui? Estamos aqui, falta um caminhozinho qualquer. Qual o dinheiro no jogo? Está a falar do quê, Seixas? Bom, estou encolado. Ah! Que sorte, meu. Esta porta não levou porra nenhuma.
Já não tenho mais flascos. Ok, estamos bem. Ok, campainha. Isto cheira-me a talho. Lá para cima. Será? Será? Já sei onde é que estou, malta. Naquele primeiro, lembram-se do telhado? Naquela primeira que eu não consegui ativar. Aí está, ao pé da fogueirinha. Mais um atalho. Desbloqueado. Estão a ver? Agora vem dali de cima e tal, não sei o quê. Já posso ativar como outro. Já dei a volta. Siga para bingo. E vamos lá enfrentar estes gajos sem medo. Olarex, sem medos, sem medos. Ok. Bom, estamos aqui outra vez, sim senhora. Estão a ver, estes têm as luzes apagadas. Não sei qual é a diferença. Será que são os outros a reagir à presença dos feiticeiros? Eventualmente. Bloated Head. Oh my god. Look at me! Ta-da! Ho ho! Ho ho! Pai, ainda estou aqui 20k. Aí, bem, já estão sendo as telecomandadas. Aí, a cu, caraças. Cenas telecomandadas, não, pá. LOL. Oh, vou perder os solos, querem ver? Bem feita. Bem feita. Nem valia a pena ter dado skip a estes gajos. Mas tudo bem, isto é o... Isto é o cansaço a falar. Vamos só ver, malta, o que é aquele caminhozinho ali em cima. Está bem? Eu não vou avançar muito mais hoje. Vamos lá aqui vingar-nos. Um bocado destes. Chimpanzés do caraças. Ou eles de mim. Nem sei. Olha, ficou aqui o elevador e tudo. Eu mandei o elevador lá para baixo. Bem. Não, mano, eu ia dar cambalhota. Fosga-se. Estava a brincar.
Sacanoide, meu. Bom, é isso. Amanhã há mais. Demasiado calor, sabe? Pessoal, vamos ficar por aqui. Estou só malta. Foi uma boa live. Foi, matámos aquele boss. Explorámos aqui bastante esta área. Eu não sei se isto é muito grande ou não, mas calculo que ainda temos que andar um bocadito até ao boss, pelo menos. Mas tivemos este detalhezinho que está muito fixe, portanto, vamos ver. Vá, pessoal, fiquem bem. Até amanhã, ok? Bom descanso, bom trabalho. Whatever. Vá, fiquem bem.